Seguinte, pô, pra que eu quero subir um mundo pra imprimir uma imagem, uma mensagem de Hello World? Eu quero usar um mundo. O que eu faço? Como que você interage com um mundo na linha de comando? Através de quem? Do Bash? Sim ou não? Se eu, ao invés de chamar o Barrabin Echo lá, chamar o Barrabin barra Bash, o que ele vai fazer? Vai trazer o Bash. Com isso eu vou cair no container já? Sim ou não? É importante você passar os dois parâmetros menos TI para entrar no modo interativo do Docker, ok? Então quando você vai colocar o Docker blog menos TI 1.1404/bash, eu vou dar um enter, repare que mudou meu prompt, a variável PS1 já é outro, não é isso? Todo mundo enxerga lá dentro? Beleza? Nesse momento eu já estou no container, estou dentro do container. Vou provar para vocês agora que não tem uma porrada de processo todo no container, ele é muito justo, muito compacto, né? Olha a quantidade de processos rodando no container. Quantas prestações temos? O barrabin barra bash, não é isso? E depois o próprio ps-ef, que eu acabei de executar. Tranquilo? Ou seja, o container ele vai executar exatamente aquilo que você pedir. Beleza? Como que eu saio do container? Isso é importante. Quando você for sair do container, Ctrl PQ. Ok? Porque aí o container continua em execução. Se eu sair com o Ctrl D, o container vai ser encerrado. Tranquilos? Vou lá fazer o Ctrl PQ. Saí do container, voltou lá para a minha variável PS1 que estava anteriormente. Se eu der um PS-DF agora, vai trazer uma parada de informação, porque é o do meu Mac. Beleza? Não estou mais no container. Sim ou não? Se eu quero visualizar os containers que estão em execução, como que eu faço? Docker PS. Olha lá, Ubuntu 14.04. Todo mundo enxergando? Temos dois containers, os dois containers executando a mesma coisa. Um está rodando há mais de 2 horas e o outro por volta aí de 1 hora atrás. Beleza? Foi esse último que eu queria. Tranquilos? É simples. Se eu quero voltar para aquele container que eu estava, acabei de sair de container, Ctrl PQ. Quero voltar para o container. O que eu faço? Docker Apache. Olha só. Quando eu quero entrar no container, eu preciso Docker Apache e, evidentemente, o container ID. Certo? Vou dar um enter. Estou lá no container. Beleza? Se eu dar um PS1, vai ter pouca coisa, não vai ser aquela montoeira de coisa que nós temos lá no Mac. Tranquilos? Bem, outra coisa, quando você está lá executando o container, ele é quase um sistema operacional, ele é praticamente um sistema operacional, não é isso? Se ele é um sistema operacional, ele possui IP? Geraldo? Sim. Possui, olha só, IP ADDR, olha lá o IP 172.17.0.32. Tranquilo? E os containers, eles conseguem conversar entre eles. Então, se eu tenho um container A, ele consegue conversar com o container B, tranquilamente. Ou então, não querem que o container A converse com o container B. Também consigo, deixo os dois isolados. Tranquilo? Fácil? Volta lá para o slide e a gente já volta para a linha de comando aqui de novo. Bem, se eu quero construir uma imagem, lembra lá que eu falei para vocês sobre o Dockerfile? Beleza? O que é o Dockerfile? É onde eu vou passar as instruções da criação do meu container, não é isso? Vamos ver um exemplo aqui de Dockerfile, rapidão. Lembra aquele comando que nós usamos lá para fazer o Hello World? Todo mundo? Se eu fosse montar um Dockerfile desse Hello World, seria essas duas linhas. Mas evidente, se eu estou fazendo um Dockerfile, eu quero alguma coisa mais completa. Se eu quero, por exemplo, instalar um Nginx, eu vou lá e importo a imagem, apt-get install, ou yum install, a Nginx, o suporte a PHP, a Python, enfim, tudo que eu preciso. Estado do serviço, tudo que for comando ou pré-req, eu coloco no Dockerfile. No final, aqui eu procuro um Dockerfile mais completinho para que vocês
vejam mais opções dele, beleza? Mas aqui é só para mostrar que é aquele Hello World. Se eu quisesse montar um Hello World, um container de Hello World, seria dessa forma. O que eu faço depois? O que eu faço? Criei meu Dockerfile, eu vou lá e digito docker espaço build. O menos "-t", é de tag, é onde você vai passar qual vai ser o nome desse seu container, ok? No meu caso, linux-tips/nginx-node. Por que eu coloquei linux-tips/? Porque é como se fosse um diretório. Linux-tips, container, linux-tips, container, imagina? Todos os containers vão estar dentro aí do linux-tips. Fica mais fácil para organizar, tranquilo? Então, fui lá, build-t, linux-tips/nginx, traço node, ponto. Esse ponto está falando assim, ó, o Dockerfile que você vai seguir como instrução está nesse diretório, está no diretório corrente. Então, aquele Dockerfile que eu mostrei para vocês, executa esse comando, só que o Dockerfile tem que estar onde? Na mesma estrutura, no mesmo nível de diretório. Tranquilos? Aí, quando você fez isso, você vai criar uma imagem, né? Vamos dar uma olhada nas imagens aqui, só deixa eu passar aqui. Se fosse Linux, não tinha esse problema. Bem, alguns comandinhos. Então, Docker Build vai fazer o quê? Vai pegar o Dockerfile, vai criar lá a imagem, sim ou não? Pode conversar comigo, sim ou não? Sim. Docker RMI. Quando você está utilizando o RMI lá no Linux, ele faz o quê? Remove, não é isso? RMI, ele vai remover a imagem, ok? Então, Docker RMI. Docker Images. Lista todas as imagens que eu tenho disponível na minha máquina, já vai executá-las. E o Inspect. Lembra lá no comecinho que eu falei, pô, fui lá na internet, fiz download de uma imagem, só que, puta, não tô confiando nesse cara. O nome do cara chama Hacker Anonymous, tá ligado? Não vai ser legal, acho, né? Então eu quero conhecer um pouquinho mais sobre essa imagem, Docker Inspect, a gente vai ver. Beleza? Sim ou não? Vamos lá pra linha de comando desse daí, então. Digitar. Aí, olha só, aqui eu tenho todas as imagens disponíveis na minha máquina. Quando eu estou digitando lá um Docker Run, qualquer coisa, Docker Run menos TI espaço CentOS, por exemplo. Se eu não tenho essa imagem na minha máquina, o que ele vai fazer? Lembra aquele head do hub.docker? Ele vai lá e faz o download para mim. Então, não tem nenhum trabalho de entrar lá e fazer o download, não. Eu já peço para ele rodar ele se ele que não tem na máquina, ele vai lá na internet e faz o download. É muito rápido. Tranquilo? Quando eu digito Docker Image, ele traz para mim todas as minhas imagens, versão, o imagem ID, quanto tempo ele foi criado e o tamanho aqui do lado. Tranquilo? Lembra, se eu quero apagar uma imagem, então eu utilizo, eu tenho a imagem guardada aí, está ocupando muito espaço, ou então eu só fiz um teste, não quero mais utilizá-la. O que eu faço? Docker, né? Docker o quê? Editor. Hã? RMI, vamos lá? Olha lá, Docker espaço, RMI espaço, o image ID. Vou dar um enter aqui, vai dar um erro. Por que ele deu erro? Ele falou que não pode apagar essa imagem porque alguém está utilizando essa imagem, não é isso? Dane-se, quero remover mesmo assim. O que eu faço? Normalmente no Linux, se eu quero forçar alguma coisa, como que eu faço? Menos F. Já, ele apagou a imagem. Se eu for lá de novo no Docker Image, tá lá ainda a imagem? Não lembro qual foi o papel. Qual foi o papel? Hã? Teste, não é isso? Aparece aí ou foi removida? Conversa com o filtro. Removido. Tranquilo? Agora, qual que é o outro comando se eu quero ver se a imagem capturou o quê? Quero conhecer um pouquinho mais sobre a imagem. Qual que é o comando? Inspect. Inspect, vamos lá. Escolhe aí uma imagem. Vamos pegar o do Ubuntu, do Nginx, CentOS. Seja essa? Pô, essa aí eu acho que tá funcionando. Combinei com os moleques lá de falar, gritar a imagem que a gente tinha combinado, não ficou dormindo nada. Ah,
Ah lá, rodei o Docker Inspect, aqui ele vai trazer todos, deixa eu lá no comecinho, vai trazer todos os detalhes, qual a arquitetura, quem que é o autor disso daí, olha só, uma imagem do próprio CentOS, né? Então aí já passa mais credibilidade, não é isso? E aí vem todas as características, sempre pelo share, sempre pelo set, todo mundo enxerga, né, turma? Qual que é a licença que está nessa imagem, hostname que ele vai trazer, é o que ele trouxe, na verdade, MAC address. Quando está aqui o memory zero, é que eu não setei um limite disso, né? Então, pelo céu, é um limite. Mas se eu quisesse colocar aí 1, 2, limitaria RAM, limitaria CPU e tudo mais. Network disable está como falso, então, ou seja, ele tem rede. Se tivesse um diretório principal, se fosse um chroot da vida, ele ia trazer lá qual que é o diretório que ele limitaria. Qual o comando que ele executou quando ele entrou em qual comando que ele executou quando ele entrou em execução, né? Redundante pra cacete. Mas tá, quer o barra vim, barra bash? Todo mundo? Sim? Beleza? Não é fácil? Quando ele foi criado, qual a versão de Docker que eu estou utilizando aqui? Qual o sistema operacional? Qual imagem ele foi baseada, né? Que é o parente dele aí? Qual o tamanho virtual que ele está utilizando? Ou seja, não fica mais seguro eu utilizar uma imagem a partir do Docker Inspect? Dá para confiar um pouquinho mais, não dá? Voltando lá para o slide. Boa. Não gosto de executar no modo texto, acho a saída um pouquinho chata, eu quero uma coisinha mais bonitinha. Pega nada, vai lá, imagelayers.io, ok? Vai lá, coloca o nome da sua imagem, ele vai destrunchar lá a sua imagem, você vai ver detalhe por detalhe naquela imagem, beleza? Tirei um fotinho, ou grave, eu não consigo gravar com a minha memória, é bem fraca. Como tudo mais. Bem, agora aqui eu vou fazer o seguinte, fazer uma brincadeira com vocês. A gente vai pegar um container que nós temos lá em uma imagem de container que nós temos aí na máquina. Eu vou fazer um backup dela através de um arquivo tar, vou criar um arquivo tar dessa imagem, beleza? E depois a gente vai descompactar essa imagem para saber o conteúdo desse tar. Beleza? Tranquilo? Acompanhe comigo então, rapidão. Qual que nós vamos seguir como exemplo aí? De novo, se tiver? Se não funcionar, é proposital, tá? Só para mostrar que às vezes dá falha. Mentira, bem, a primeira coisa que nós vamos fazer é aquele Docker Save, ok? O Docker Save é o cara que vai criar esse arquivo ponto tar, beleza? Beleza? Output qualquer arquivo que ele vai gerar, ele vai gerar um cara chamado girobox.tar, espaço o Docker Image, ou Docker Image, o Image ID, tranquilo? Beleza? Vou dar um Enter. Dois dias depois. Bem, pessoal, é isso? Ah, foi. Todo mundo enxergando ali o Girobox? Olha o tamanho dele lá, deu 188 MB. Lembrando, quando você está com o arquivo ponto tar, ele é um arquivo compactado? Não, é empacotado, tem o mesmo tamanho, né? Muito bem, o que nós vamos fazer agora é descompactá-lo. Primeiro, vamos visualizar o conteúdo dele. Como que eu faço para visualizar o conteúdo de um arquivo tar? Alguém sabe? Olha aí, não é isso que, você, que acontece quando vocês dão um LS lá no sistema operacional? Não são esses arquivos que eles mostram? São? Não. Lógico que não, né? Imagina esse número se tivesse que gravar um caminho de um binário aí, ó. Ah, onde que o binário? Fica ali no B67BBAA4223. Impossível, né? Vamos ver se fica mais simples agora.
que eu faço? Está em condição operacional? Ainda não. Está em condição operacional? Olha aqui, Find, todo mundo conhece, Find vai procurar alguma coisa no ponto, que é o ponto diretório corrente. O nome dessa coisa que ele vai procurar tem que ser qualquer coisa, ponto TAR, não é isso? Sim ou não? Sim. Quando ele achar esse ponto TAR, ele vai fazer o quê? Vai editar um TDF. Né? O que é o TDF? Ele vai editar o conteúdo daquele TAR. Beleza? Vamos executá-lo. E por fim, lá tem um ByteDance, né, que é para paginar. Agora, ficou mais fácil? Beleza? Então ele pegou lá um ponto TAR da vida e mostrou, explodiu lá o conteúdo dele. É isso, o sistema operacional, não tem o barra BIM, barra BIM LS, barra BIM DF, por aí vai, sim ou não? E aqui eu vou descendo, ele vai trazer toda a estrutura aí do meu sistema operacional. Agora ficou mais claro que um container é um sistema operacional, tem todas as filhinhas bonitinhas lá dentro, não é isso? As bibliotecas, o SR, bastante coisa. Python. Que? Que, né? Acabou. A parte do que ele acaba. Você consegue fazer a modificação do modelo line? Consegue. Consegue. Você chega lá, mete no arquivo. Sim, sim, sim. Então, depois você fecha ele de novo. Se eu salvar, eu imaginei. Ah, não. Ele vai. Só você falar e modifica, regularmente, no sistema de arquivo. Sim. Ele ainda não declara. Eu vou salvar essa modificação. Consegue. Você consegue fazer um backup dela, né? Você vai lá, ele está em execução, você consegue tirar uma imagem de um container em execução. Ah, dele. O snapshot. Quem colocou? O snapshot. Ficou claro então, tudo? Fácil agora? Compactamos o container, visualizamos o conteúdo dele, é um sistema operacional lá dentro. Não é isso? Fácil. Alguém mais pergunta? Alguma coisa? Tá tranquilo, tudo? Sim ou não? Sim. Ninguém quer falar. Bem, aqui, qual a diferença de uma imagem de um container? Ficou claro para todo mundo, ficou sim ou não? Que qual a diferença? A imagem do container é a imagem rodando. Ou a imagem é uma imagem lá, né? Como se fosse um snapshot lá no sistema operacional, e o container é a execução dessa imagem. Tranquilo? Simples como for, não é? Bem, agora vamos imaginar o seguinte, eu quero executar aí um container, só que eu quero, por exemplo, expor uma porta, né? Eu quero pegar, sei lá, a porta 80 do NGINX, lá do imagem do NGINX, o Excel responde lá o endereço, não é isso? E eu quero fazer com que essa porta 80 do container, ela seja a 8080 do meu host, da minha máquina física. Ou seja, quando eu pegar e bater na porta 8080 do meu host, da máquina física, ele vai bater aonde? Na 80 do container. É como se fosse um redirect lá do IPTables, não é isso? E é simples assim, ok? Então, quando eu for bater, batendo na porta 8080 do IP da minha máquina física, ele vai redirecionar para a porta 80 lá do container. Fácil? Tranquilos? Pessoal, mais uma vez, depois vocês pegam esse slide lá na página do Facebook para quem não conhece ainda esse caos comunista, que é bem interessante. Bem, aí tem a diferença, lembra que eu falei que é importante você, quando você quer ter uma interatividade com um container em execução, você precisa codar com menos ID, ou TI, beleza? Agora, se eu quero colocar esse container com um daemon, o que é um daemon? Um super processo, rodando em background, lá tudo bonitinho, eu utilizo o quê? Menos D. Super intuitivo, não é? Menos D, se eu quero como daemon, como um processo. Agora não, eu quero cair no shell, eu quero brincar com esse meu container, aí eu utilizo o menos ID ou menos T. Fácil? Falem que sim, por favor. Bem, alguns comandinhos interessantes aí do Docker, né? Docker PS, nós já temos o Docker PS, Docker PS lista todos os containers em execução, sim ou não? Depois, Docker top e o nome do meu container. Quem conhece o comando top lá do Linux? Ele traz em modo dinâmico quanto está sendo consumido, quais são os processos em execução, não é isso? Vamos ver como funciona aqui então.
além do primeiro caso ali, eu dei um Docker top, o container ID, que é aquela imagem do Ubuntu, né? E ele está rodando somente um processo. Não é isso? Sim, Leandro? Sim. Mudou. Se eu pegar o de baixo, vai ser o mesmo, que é o mesmo container, a mesma imagem. Mas entenderam? Docker top vai trazer todos os processos utilizados para aquela máquina. O outro, restart, stop e start, né? Quando eu quero iniciar um container, eu utilizo docker start. Se eu quero stopar, docker stop. Se eu quero restartar, docker restart. Vamos stopar um container lá que está em execução. Olha só, docker espaço stop, container ID, tranquilo? Vou dar um enter. Agora docker ps, para ver se ele ainda está em execução. Está em execução ainda? Não. Lembre-se, quando eu tenho um docker stop, o container sumiu para o resto da vida ou ele só está estopado mesmo, estava guardadinho bonitinho? Estava guardadinho bonitinho. Se eu quero subir esse container novamente, o que eu preciso fazer? Start. Docker start. Eu acho ruim pelo seguinte, você tem que saber o ID aí do seu container, né? Docker espaço start o container ID, vou lá de novo docker ps, subiu o container e está mostrando aqui, olha, ele está up a 3 segundos, não é isso? Fácil. E o restart da mesma forma, né? Voltando aqui, nós vimos o docker rmi, o docker rmi ele remove o quê? Imagem. Uma imagem. E o docker re? O container. Então vamos lá remover um container. Deu a mesma coisa falando que não pode remover, porque está em execução, você tem que parar ele antes, não é isso? Mas eu tenho paciência, daí eu faço menos F, de force. Já era. Não tem mais descarga. E agora eu pergunto, se eu fizer aqui de novo o docker start, ele volta a funcionar, não volta? Claro que não, eu removi esse cara, né? Lembra, ele volta se eu fizer com stop, com start, não vai rolar. Beleza? Aqui o enter. Falou que não existe esse container. Tranquilos? Vamos lá. Então, o que nós vimos aqui, como que eu monto uma imagem de docker simples, né? Que foi o, no caso do Hello World. Como que eu faço, como eu uso o comando inspect para saber o que está rodando lá na minha imagem, não foi isso? E como que eu faço para rodar um container e fazer o gerenciamento básico dele? O que é o gerenciamento básico? Ver o que ele está consumindo, remover, estatar, estopar, remover uma imagem, fazer o download de uma imagem. Sim ou não? Aqui eu não vou conseguir fazer o download porque a gente não tem a internet. Mas ó, se eu quisesse, por exemplo, qual uma distribuição aí qualquer? Quem? Red Hat. Não, Red Hat não. É porque não dá para fazer o download. Não tem um. Os caras é proprietário. Não, tem que ser uma diferente. Uma bem hipster, tá ligado? Slackware. Hoje em dia é Slackware. Gente. Quem? PUBG. Tem o PUBG? Eu não sabia. Caralho. Tem o Alpine. Ou essa também tem que estar nessa, uma descrição bem bem junto. Mas vamos lá, vamos pegar uma aí. Se eu quero só fazer o download de uma imagem, eu não quero executar um container nem nada, eu só quero fazer o download dessa imagem. E eu faço docker pull o nome da minha imagem. Então ali no caso eu pedi na Xubuntu, que era um Ubuntu que vinha com XFCE, não era isso? Era leve pra cacete. E a versão 666, um Ubuntu nunca vai ser coisa boa, né? Beleza? Quando eu executo isso daí, se eu desse um enter, o que ele vai fazer? Ele vai verificar se eu tenho na máquina. Se eu não tenho essa versão na máquina, essa imagem, ele vai lá onde? Do Docker Hub para fazer o download para mim. Evidentemente não vai funcionar por um motivo. Né? Tranquilos? Docker Pool somente faz o download da imagem.
Oi. Você coloca um nome. É, você vê menos name e o nome do seu container. É que eu sou relaxado, mas o correto é fazer com nome. Vai Corinthians. Sou corintiano também, não dá pra forçar. Bem. E aí? Perguntas? Fácil. Por favor. Oi. Olá. Cheguei perto. Todo mundo escutava. Se eu for baixar lá do repositório e ele não achar lá no Docker, eu consigo configurar outro? Ou ele já vai automático até ele encontrar? Não, você consegue, como por exemplo, se você estivesse rodando um REST na sua empresa, você precisa mudar a configuração para que ele busque do repositório, você configurar. Por default é no do Docker, mas você configura em... Tem empresas que sim, se criar uma empresa. Exatamente. E você consegue controlar, né? Você sabe exatamente como está rodando, seguro. E você compartilha com o pessoal da sua equipe também. A empresa cria aquelas imagens, só que com um único REST e você consegue utilizar. Beleza? Mais alguma? A mocinha do microfone, ela vai. O Matheus é feio, eu vou no lugar dele. Alguma pergunta? Nossa! alguma pergunta mais? Pessoal, eu peço para vocês aí que entrem lá também no YouTube, lá se inscrevam no canal lá. Quero comprar uma BM com vocês. Já juntei $20. Só uma coisa que eu faço quando eu vou palestrar, ou quando eu vou conversar com a galera, tem um negócio lá no meu Chips, né? Quem assistiu, os dois que assistiram já. Depois eu dou 50 conto que a gente compra. Tem um negócio que é o vai, né? Tipo, começa o vídeo, vai, né? Então eu gosto de pegar a galera toda e fazer tipo um Linux Teams vai. Pode ser? Usar a imagem de vocês pra ficar rico? Então vamos sair uma vez, né? Linux Teams vai. Eu vou ligar aqui a câmera. Hã? Vai pro Corinthians. Não, pro Corinthians não. Só o Linux Teams. Vamos sair então primeiro. Linux Chips vai, né? Vai, 1, 2, 3 e... Linux Chips vai! Caralho, mas mais forte agora. Opa! Só sei mexer no Linux. Aí, como que é mesmo? Linux Chips vai! Aí, caralho.